Eu treino tudo, mas você tem que ter algumas posições que você confia, entendeu? Você tem que ter, por exemplo, umas posições que se você tiver no perrengue, você vai entrar na posição e vai conseguir raspar. Mas você tem que ter suas posições fortes, por baixo, por cima. Eu gosto muito, acho que com certeza minha posição preferida é as costas. Isso eu tenho desde a faixa branca, eu acho. Gostei muito de pegar as costas, tive muita facilidade de pegar as costas. Que eu acho que é um dos melhores treinos que o Formiga passa é essa mistura de isometria com exercício dinâmico, né, repetição. Então, o Formiga, ele é faixa preta, né, desde quando eu comecei a treinar com ele, ele já era faixa preta, então ele entende muito o que algumas coisas que é difícil para alguém que não faz jiu-jitsu entender. Faz bastante treino isométrico, bastante treino de força, explosão. Então, é muito bom aí. Ele sabe melhor como que é, né? Ele manda e obedece, mas quem sabe o porquê das coisas mesmo é ele. Esse aqui é o cara que me deixa pronto aí. Saudável, mas como salada, arroz, macarrão, feijão, carne branca, tudo só comer saudável só. Nunca fui de perder peso, né? Eu sempre fui meio pesado, desde que eu tenho 15 anos. Aí o Mundial agora foi o primeiro campeonato de pesado que eu lutei, porque o Rominho Brau de meio pesado. Mas mesmo no meio pesado eu nunca fui de perder muito peso não. Perdia 1 quilo assim, só no um dia antes, que tava maneirado. Perder peso é muito ruim, tá doido? Quando eu comecei jiu-jitsu, eu nem tinha noção de academia, qual academia que era famosa, qual academia que era boa. Então, eu comecei aqui com meu irmão na Gracie Barra, mas na Gracie Barra, no Draculino, sempre teve treino muito duro, sempre teve cara que, mesmo que não compete, é muito duro na academia. O nível sempre foi bom daqui de jiu-jitsu, a gente tem muito cara duro aqui, é uma cidade que não para de aparecer cara que compete jiu-jitsu, cara bom. Sem dúvida alguma, é um dos melhores lugares para treinar jiu-jitsu do Brasil, é aqui, em Belo Horizonte. Eu sempre procurei treinar com os melhores parceiros de treino, nunca liguei de levar a massa de ninguém, nunca tive esse ego. Mesmo quando eu era faixa azul, roxa, eu sempre pedia para os caras mais duros da academia para treinar comigo e tomava um pau e pedia de novo, vamos treinar de novo. Então, acho que eu sempre tive uma vontade muito grande dentro de mim de realizar meus sonhos. Eu sempre treinei muito, mas o mais importante é você acreditar em você mesmo, entendeu? Eu acho que para você ser um atleta de alto nível, você tem que ter muito coração. E eu também fiquei muito tempo lá com o Rominho, né, o Rômulo Barral. Com certeza foi um dos caras aí que mais influenciou na minha carreira. Primeira vez que eu fiquei 6 meses na casa dele, então foi uma experiência assim, única, uma experiência que eu aprendi muito.
E foi num ano muito bom da minha carreira. Foi um ano que eu era faixa roxa e eu consegui ser campeão mundial, peso absoluto, pan-americano. Acho que eu tenho isso desde que eu sou faixa azul, né? Eu nunca tive um jogo assim muito específico. Eu sempre gostei de treinar tudo, sempre gostei de fazer meia guarda, aranha, dela riva, jogar por cima. Meu jogo não tem um jogo muito definido, né? O menino que tá sempre aí de cabeça aberta para aprender, busca conhecimento em todo lugar, sempre disposto a aprender, sempre aberto a aprender coisas novas, sempre procurando as brechas do jogo dele para saber onde ele pode melhorar. Acho que isso que está fazendo ele chegar onde ele está chegando tão rápido. Eu acho que ele ainda está começando aí a desenvolver na faixa preta, ainda tem muita coisa para mostrar. Eu lembro que ele faixa azul, eu falei pro irmão dele, ó, achei o primeiro campeão mundial absoluto aqui, faixa preta aqui da academia, se ele era faixa azul. Dois, três anos ele já vai estar no ápice dele e vai trazer esse título aqui para Belo Horizonte. Quero ser o máximo de vezes campeão mundial que eu conseguir, entendeu? Quero lutar com os melhores, quero fazer as melhores lutas da história, as lutas mais bonitas aí. Quero escrever meu nome na história, entendeu? Mesmo depois que eu pare de treinar, mas depois que eu pare de competir, que todo mundo se lembre de mim, entendeu? E eu quero ser um campeão mundial absoluto. Acho que ser sendo campeão mundial absoluto, acho que ninguém vai esquecer, né? Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos. Get the...